Quem tem razão? Nós preparamos aqui uma arte para justamente mostrar a evolução da taxa de juros desde o ano passado. Vamos lá, porque nós temos a informação. Lá em fevereiro de 2021 é quando a taxa básica de juros estava no seu patamar mais baixo, historicamente mais baixo, chegou a 2%, que lá o movimento foi exatamente o contrário. O Banco Central reduziu os juros que diante da pandemia para tentar, digamos, reaquecer a economia. Depois começou a subir. Lá em março de 2021, chegou a 2,75, eram altas de 0,75, também em maio. Quando chegou em junho, 4,25, a alta ficou maior, porque depois já foi a 5,25 em agosto de 2021, do ano passado. E fomos a 6,25, quando foi de novo, em outubro de 2021, a alta foi um pouco maior, de 1,50, ou seja, uma alta mais dura por parte do Banco Central. E aí nós fomos evoluindo, até chegar à taxa de ontem a 13,25% na decisão do Comitê de Política Monetária do Banco Central. Essa é a tentativa, é, digamos, o recurso clássico das escolas de economia, que entende que quando você tem, obviamente, uma inflação mais alta, você aumenta os juros. O problema é que a situação não seja tão simples, não é tão simples quanto se espera. Você não tem exatamente uma demanda aquecida. O que você tem hoje é um problema de oferta, a começar do petróleo. Nós tivemos durante toda a pandemia uma falta de investimento na geração, na prospecção de petróleo, no refino de petróleo. Tivemos a recuperação econômica já no momento mais pós-pandemia. E nesse momento veio o agravamento de tudo com a guerra na Ucrânia. E tanto a Ucrânia quanto a Rússia são fornecedores também, sobretudo a Rússia, fornecedores de petróleo e de insumos do petróleo. Ou seja, em relação a tudo isso, o que neste momento essa taxa de juros pode resolver a inflação que afeta o mundo e também o Brasil? Vamos então saber a opinião dos nossos convidados. Professor Pedro Afonso Gomes, seja bem-vindo. Boa tarde ao senhor. Muito obrigado, Piotto. Eu agradeço a oportunidade de estar falando aqui na Jovem Pan e saúdo também o professor Josilmar. Professor Josilmar, seja bem-vindo uma vez mais. Boa tarde. Muito obrigado, Piotto. Agradeço também o convite e um prazer estar aqui debatendo aqui com o professor Pedro Afonso. Professor Pedro Afonso, eu começo com o senhor, por gentileza. O senhor acha que essa decisão do Banco Central, que vem lá do começo do ano passado, de tentar subir os juros para conter a inflação, o senhor vê como a maneira adequada para conter a inflação que assola o mundo inteiro é uma inflação que não advém dos problemas domésticos, é uma inflação que vem de fora. Obviamente que nós temos questões domésticas também, mas nós temos um problema, por exemplo, no fornecimento de petróleo, que hoje é estancado por uma guerra a qual a gente não tem controle nenhum. E o Banco Central está usando a fórmula clássica, que é subir os juros. Qual a sua opinião? Definitivamente não. Não resolve sozinha, essa medida sozinha não resolve. O que você mencionou, as escolas de economia, nós temos 9 escolas de economia, pelo menos, e nem todas adotam o mesmo receituário. Então, é preciso primeiro dizer isso. Segundo, é claro que a inflação brasileira também é influenciada por uma elevação de custos externos, mas ela também tem razões em virtude de tomadas de decisões econômicas equivocadas. Portanto, é necessário também se pensar nessas decisões equivocadas como provocadoras da inflação. Teoricamente, a elevação da taxa Selic ou da taxa de juros, e aqui um parênteses, a taxa Selic nem sempre tem a ver com a taxa de juros real. Quando eu digo a taxa de juros real, é aquela que vai ser cobrada da pessoa física ou da pessoa jurídica na ponta, lá pelo banco. Nem sempre tem a ver isso. Então, teoricamente, elevar taxas de juros diminui o consumo. Só que por vários motivos que nós podemos debater logo em seguida, isso não ocorre no Brasil. Então, deixo para um pouquinho mais adiante a gente conversar sobre as razões disso. Professor Josilmar, qual a sua opinião? O senhor acha que é suficiente, é a medida adequada nesse momento? Porque ela também tem efeitos perversos. Quando eu aumento os juros, eu dou toda a sinalização para o mercado de que, obviamente, o crédito vai ficar mais caro. Porque quando a gente reduzia, já tomando aí pelo que disse o professor Pedro Afonso, quando o Banco Central começou a reduzir os juros lá no final de 2016, né, já no governo Temer, depois do impeachment, a gente não via uma redução dos juros ao consumidor. Não na proporção, eu estou falando só de proporção, que caía a Selic. A gente viu agora, os bancos seguram a taxa de juros para o consumidor alta, apesar, por exemplo, das quedas que houve. E ele mantém alta nesse momento e às vezes até sobe mais. Qual a sua opinião? Olha,
É o seguinte, o Banco Central está numa posição complicada, porque os bancos centrais, de uma maneira geral, no mundo, sabem lidar com choques de demanda, mas tem muita dificuldade em lidar com choques de oferta, porque a taxa de juros não vai fazer com que a produção de petróleo no mundo vá aumentar, nem que necessariamente a demanda por petróleo no mundo vá reduzir. Então, o que os bancos centrais de cada país têm que fazer é tentar coibir o repasse dos preços, tentar reduzir os efeitos secundários do aumento do custo, principalmente dos combustíveis e de outras commodities. Então, isso é uma coisa inglória, porque você está num cenário, especialmente aqui no Brasil, que está num cenário que não é de crescimento, de expansão, como é nos Estados Unidos, que o desemprego está baixíssimo, 3, 3,5%, aqui ainda estamos 10, 10,5%, mas você tem que aumentar a taxa de juros para tentar segurar a inflação para que ela volte à meta, que não vai ser imediato, porque você tem fatores que estão ocorrendo que não está sob o controle do Banco Central. E, nesse sentido, o Banco Central praticamente está trabalhando isoladamente. Você tem um outro lado, a política fiscal, que no momento está... também estamos num ciclo eleitoral, que é uma coisa até que legítima, de você estar afrouxando um pouco a política fiscal para gerar um pouco mais demanda. Estamos vendo agora a medida para reduzir ICMS sobre combustíveis. Isso vai um pouco... trabalha um pouco contra... O que o Banco Central está procurando, que é segurar a inflação. Então, tem uma questão bastante complexa aí para a gente debater ao longo da tarde. Tá, então eu vou colocar aqui mais dois ingredientes nessa conversa. O ministro Paulo Guedes tem feito menção que a arrecadação tem batido recorde, ou seja, apesar do teto que se tem hoje, o teto fiscal hoje, que obviamente é obrigatório, e isso representou muito na recuperação e na confiança da recuperação no Brasil por parte de investidores. E, por outro lado, eu tenho que tomar alguma medida, porque neste momento eu não consigo controlar o preço do petróleo, a Petrobras repassa os preços que ela compra no mercado internacional, e aí o governo está mexendo justamente nos impostos, seja nos impostos federais e agora também do ICMS. É a única saída que tínhamos neste momento, professor Pedro Afonso, porque alguma coisa precisaria ser feita, não dá para esperar uma hecatombe econômica. Na verdade, diante das circunstâncias criadas, alguma coisa tem que ser feita mesmo, né? E há possibilidade de fazer algumas outras, a tomar outras medidas que possam ajudar. A mais fácil, a mais tranquila é aumentar a taxa Selic. Só que a taxa Selic, como você mesmo já mencionou, ela não é o único ingrediente que as instituições financeiras têm para fazer aumento ou diminuição de taxa de juros. Se você pegar historicamente os últimos 10 anos, e esse problema de colocar o Banco Central para tomar conta da inflação não é deste governo, já veio antes, né? Só que parece que se agravou a situação por outros motivos. Na verdade, há possibilidades de se fazer esta mudança de preços, essa melhoria de preços, se a gente mexer na causa concreta. Alguma coisa pode ser feita no curto prazo, médio prazo, outra só no longo prazo. Sim. Lembro do seguinte, o que nós temos em termos de Brasil é uma redução muito significativa da renda, especialmente da classe mais baixa, que é aquela que consome. Então, quem consome não é quem tem muito. Quem tem muito, guarda o dinheiro. Quem tem pouco, consome. E aí você tem um consumo menor, que independe da taxa de juros. Algum tipo de consumo que independe. Porque o consumo de curto prazo, o consumo usa o crédito de curto prazo, como é o caso de alimentos. Só que em 2019 foi destruído o sistema que já tinha mais de 100 anos de estoques reguladores de produtos agrícolas. E também não houve nenhuma medida para impedir a exportação de produtos que venham a suprir a fome da população, como é o caso da Índia, que proibiu a exportação de trigo, simplesmente porque o trigo é essencial à alimentação, estaria fazendo falta dentro do país.
Então, não há essa interferência. Quer dizer, a interferência que o governo entende como adequada, essa escola de economia entende adequada, é fazer alterações em taxas de juros básicas. Só que tem que fazer alteração na economia de um modo geral, nos custos da produção, nos custos da comercialização e também restrições a essa circulação sem freio, como se o mercado pudesse resolver tudo. Eu vou colocar só um ingrediente aí, Pedro Afonso, por gentileza, professor, porque uma das razões para os bancos subirem juros, e eles são muito claros em relação a isso, é taxa de inadimplência. Se eu aumento os juros, o crédito fica mais caro, eu tenho um efeito aí de que, obviamente, eu tenho um risco maior de inadimplência, porque parte do crédito em algum momento vai ser tomado, porque as pessoas precisam continuar sobrevivendo até que a situação melhore. Professor Josilmar, estamos liberais demais sem a concessão, digamos, do outro lado, da manutenção da vida dentro do país, como fez menção aí o professor Pedro Afonso, ou seja, eu estou usando uma ferramenta para um problema que é diverso demais, a mesma ferramenta para conter efeitos completamente diferentes? Não, minha visão é um pouco contrária do professor, no seguinte sentido: nós temos até que, historicamente, muita intervenção do Estado na economia, em tabelar preço e tudo mais, e nós estamos vendo a intervenção na Argentina com relação à imposição de impostos de exportação. Então, no passado, eu não sei se nesse momento está em vigor impostos sobre exportação de trigo, de carne, para você resguardar o abastecimento do mercado doméstico. Isso pode funcionar no curto prazo, mas você induz a um menor investimento na produção logo em seguida. Então, você reduz a capacidade de gerar alimentos no futuro, isso pode ser contraproducente. Mas eu concordo com políticas de estoque regulador de alimentos, de grãos, que isso poderia fazer com que o governo pudesse mitigar os riscos com relação à segurança alimentar da população mais carente, mas não de forma a penalizar o produtor. Acho que o produtor, se o preço internacional está mais caro, ele tem que se aproveitar disso para poder expandir a oferta e nós estruturalmente ficarmos livres desse problema, do que reduzir a oferta, consertar no curto prazo, mas esse problema vai voltar no futuro. Eu acho que quanto mais livre é o mercado para estabelecer preços, melhor. Mas o Estado tem que ter uma certa presença para preservar o bem-estar dos mais vulneráveis, pelo menos. Tá, então vamos voltar à questão do estoque regulador, porque isso voltou a ser proposto em relação, por exemplo, à Petrobras. É óbvio que seria, na verdade, uma câmara de compensação ali, não é exatamente o estoque regulador, mas para a Petrobras continuar praticando o preço internacional dela sem que isso seja repassado ao consumidor. O problema é fazer isso agora com o preço do barril do petróleo em $120. Isso deveria ter sido pensado lá. Agora, do ponto de vista de alimentos, é possível fazer isso neste momento, professor Pedro Afonso? Eu tenho essa condição? Eu acredito que sim. Se houver agilidade e disposição do governo e das forças produtivas, dos empresários e investidores internacionais, porque é preciso a gente dizer o seguinte: com relação a investimentos, existem muitos recursos no exterior que estão em busca de colocação, ou seja, em busca de lugares onde se aplicar esse dinheiro. Eu acho uma excelente oportunidade se o Brasil tiver condições de articular e dar garantias aos investidores, que eles próprios possam substituir o governo nesse primeiro momento no estoque regulador, porque o estoque regulador em 1919, quando foi criado, foi para proteger os preços e os produtores, como nos disse o professor Josilmar, né? Porque o produtor não tem nada a ver com a história, ele precisa ser remunerado pelo menos pelo custo dele, e o investidor internacional pode aportar recursos, visto que o governo hoje não tem recursos, né? A gente sabe disso, para poder trazer do produtor para armazéns gerais, como sempre foi feito, para armazéns gerais, para fazer com que naquele momento determinado de alta de preços, o estoque seja desovado e diminua-se os preços, e ao mesmo tempo, quando houver a situação contrária, o governo possa comprar por um preço menor, guardar para
reservar. Seria isso. Com relação à Petrobras, a mesma coisa, é possível fazer. O que acontece é que essa ideia foi abandonada e nós não podemos imaginar que um negócio desse tamanho, uma empresa desse tamanho, com esse tipo de negócio, que é o combustível, ele não tem um planejamento de manter preços médios, porque o preço médio faz o quê? O consumo. Preços muito variados, ou muito para cima, ou muito para baixo, acabam concorrendo para que se reduza o consumo ou se agrave o problema do consumidor. Sim. Então, o consumidor de combustível é todo mundo, porque são os particulares, são as empresas, e isso é necessário que se refaça. É possível, sim, mas precisa que o governo tenha canais de diálogo e interlocutores que possam fazer isso. Não sei se este finalzinho de mandato vai ser possível fazer isso, mas terá que alguém fazer, e no menor curto prazo possível. Professor Josimar, eu vou nessa questão da interlocução, ou seja, de tomar-se uma iniciativa, porque a realidade é completamente diferente. A gente está passando por uma situação, eu vou frisar de novo isso, porque isso é muito importante. Nós não temos na história nada parecido com esta realidade. E mesmo que tivéssemos, na proporção que temos hoje, no tamanho do planeta, não seria também um modelo adequado para se comparar. Nós tivemos uma pandemia que a gente não consegue comparar no planeta, na história da humanidade. Muito se fala da gripe espanhola, mas a proporção do mundo hoje, a rapidez com que a transmissão se dá, porque, obviamente, as pessoas viajam com mais frequência e com mais rapidez também, também não dá para comparar. E eu tenho ali uma tentativa de recuperação pós-pandemia, que foi uma coisa gigantesca. Aí eu tenho uma guerra de uma situação que justamente inibe a oferta de um ingrediente que o mundo usa muito. Talvez queira usar cada vez menos, mas ainda usa muito, que é petróleo. Então, falando especialmente da Rússia. O senhor acha que é possível essa interlocução, ou seja, este avanço dentro de entender a realidade de que, olha, o que se pensava lá atrás precisa ser repensado? Me permita rapidamente, antes de começar esse programa, até participando do Headline que nos antecede, eu disse que o século XX foi o momento de afirmar e reafirmar posições. Eu acho que o século XXI vai ter que rever uma série de coisas, porque nós estamos vivendo situações que o século XX não trouxe como previsão. O senhor acha que é possível, professor Josimar, esse tipo de interlocução, sem que as pessoas fiquem achando que perderam a convicção na escola econômica a qual elas pertencem? Não, eu acho que não estamos ainda nesse momento. Apesar de nós, nesse século XXI, termos tido... Eu acho que crises parecidas com o começo do século XX, por exemplo, a crise de 2008 se assemelhou muito com a crise de 29, essa gripe espanhola se assemelha, essa Covid se assemelha muito com a gripe espanhola do século passado, mas pelo menos até agora não tivemos uma guerra mundial, que nesse momento já teria eclodido. Então, pelo menos a gente está conseguindo evitar isso. Mas, ao mesmo tempo, a qualidade de resposta que nós tivemos na crise de 2008 foi muito superior do que foi em 29, tá? Então, e também a ciência evoluiu, a nossa resposta à Covid foi muito melhor do que a gripe espanhola. Então, olhando em perspectiva, o mundo melhorou bastante. Agora, do ponto de vista de controle de preços, eu acho que ainda vale a premissa de você manter sempre uma liberdade de preços. Apesar de você ter restrições... com a Rússia diminuindo a oferta mundial, nada melhor do que você deixar os preços livres, porque você, é uma forma de você transmitir essa escassez do produto até o consumidor. Porque se você deixar preços artificialmente baixos, o que vai acontecer? Vai ter uma demanda maior que a oferta, você vai ter um risco de desabastecimento. Na medida que você transmite... É dolorido você ver o preço na bomba ser mais alto, mas ao mesmo tempo você consegue regular o mecanismo de oferta e demanda até na microeconomia, em cada mercado, e de modo a que não haja desabastecimento. E quem está fazendo um mau uso, assim, não tão produtivo daquele insumo, vai poder ir para etanol, fazer outras fontes de energia, e aquele consumidor, aquela atividade que não tem como ter alternativas, vai sobrar um pouco mais para ela, vai pagar mais caro, essa atividade vai ficar mais cara, mas todo mundo vai ter acesso aos bens e serviços de uma maneira geral. Mas é um fato da realidade que a humanidade está mais pobre,
Tá? A commodity petróleo está mais cara e não temos hoje como evitar isso, tá, sem artificialismo. Tá, eu posso entender o que a intervenção pode gerar de problemas. Nós temos exemplos, inclusive, na questão argentina. Então, para o último questionamento, professor Pedro Afonso, qual é exatamente o meio termo entre entender a questão social e a volta da inflação, como a gente não via há muito tempo nesse país? Aliás, o mundo está enfrentando lugares que não estavam mais acostumados à inflação há muito mais tempo, como, por exemplo, a Europa e os Estados Unidos estão enfrentando inflação que tem chamado a atenção do público, da opinião pública lá, e eles já não falavam desse assunto. Dia desse eu estava conversando com um amigo que mora há quase 30 anos nos Estados Unidos, e ele falou assim, é a primeira vez que eu ouço alguém falar de inflação assim, no dia a dia, dentro do táxi, enfim, na fila do supermercado, de uma maneira mais intensa, como eu aprendi e vi isso no Brasil lá nos anos 80. Mas qual é o meio termo dentro, obviamente, de você preservar o investimento, você entender que há momentos de escassez na história da humanidade, mas também não deixar o problema social se agravar neste tanto de um problema que a gente está vendo hoje, que é internacional, como o caso da inflação do petróleo, que é repassada para os combustíveis, os transportes, bom, e por aí vai. Professor Pedro Afonso, como é que se consegue esse meio termo? É possível preservar-se tudo e, ao mesmo tempo, garantir, pelo menos, uma convivência melhor entre o que é certo fazer do ponto de vista liberal, porque isso demanda, isso é a lógica dessa equipe econômica, mas também entender o lado das pessoas que estão empobrecendo e passando por dificuldades que talvez a gente não via há muito tempo, dada a questão da caristia, vou usar uma expressão de muito tempo, né, da inflação? Piotr, é preciso saber que a economia não está por sobre, ou seja, ela não prepondera sobre as necessidades da sociedade, é o contrário. A sociedade, a economia está a serviço da sociedade. Então, sempre que possível, vai ser atendido aquele que mais precisa, aquele que está, o agente econômico, seja o empresário, seja o trabalhador, seja aquele que não tem emprego, aquele que tem emprego, etc, etc. Eu me recordo de uma frase do professor Milton Santos, em que ele dizia o seguinte, e isso a gente não quer que aconteça, mas eu a cada dia que acordo, fico imaginando a iminência de acontecer, que é a seguinte frase, 50% da população, e é mais do que 50, né? Ele dizia 50, não dorme porque está com fome. E 50% o restante 50% não dorme com medo daqueles que têm fome. Eu acho que nós todos temos que sentar em volta da mesa e pensar bastante claramente qual é o destino deste mundo. Ou seja, empresários, trabalhadores, governo precisam sentar e analisar o que querem. Tem saída? Tem saída. Quais são as saídas? Algumas são doloridas, algumas são intervencionistas, mas está claro, a pandemia nos mostrou que o modelo puríssimo de governo da economia pelo mercado, de controle da economia pelo mercado, não funciona. Também não é pelo outro lado, pelo estatismo, de forma nenhuma, mas é necessário uma combinação de esforços para que a gente chegue no meio termo. Esse meio termo, na minha opinião, será o bem-estar social máximo possível, o que é possível ocorrer. Nós temos problemas de finanças públicas, mas nós já tivemos problemas muito grandes. Há 30 anos, na época do Plano Real, nós tivemos problemas seríssimos nos cofres públicos. E o que, que foi feito? Empurrado o problema para 30 anos depois, agora que vai surgir de novo em 2027. Não é? Eu não quero que isso ocorra, mas desde que se planeje, é preciso que as pessoas sobrevivam para que elas possam produzir, ter riqueza e assim a gente continuar um país razoavelmente pacífico e com benefícios econômicos e sociais para todos. Professor Josimar, o mesmo questionamento para o senhor, por gentileza. É possível esse meio termo, preservando, obviamente, as benesses do mundo liberal, mas levando-se em conta a realidade social do momento? O senhor fez menção, em algum momento a sociedade precisa entender o conceito de escassez, é o que nós estamos passando agora. Mas, enfim, escassez prolongada gera problemas sociais gigantescos. É possível um meio termo, professor? Eu acredito que sim, que nós temos uma economia bastante desigual, em que poucos ganham muito e muitos ganham pouco.
mas de uma certa forma a gente pode garantir um mínimo de bem-estar social para os mais vulneráveis, para pelo menos sobreviver à fome, tá? Eu não estou falando assim um salário mínimo, um imposto de renda negativo, que dê luxo, mas pelo menos a sobrevivência, eu acho que a gente é capaz de proporcionar via Auxílio Brasil, alguns mecanismos que nós já sabemos fazer. A gente tem que garantir essa situação mínima para que as pessoas possam poder se sentir humanas e diminuir a nossa criminalidade baseada na escassez. A gente tem uma demanda social muito grande dessa população vulnerável que nós precisamos da resposta. A gente não vive numa Suécia ainda, mas eu acho que esse talvez seja nosso objetivo. Eu vou pedir a gentileza dos senhores para uma resposta rápida aqui, porque a gente vai continuar tratando desse tema aqui. A redução do ICMS agora já é uma realidade do Congresso. Falta só a sanção presidencial. Na sua opinião, professor Pedro Afonso, rapidamente, o senhor acha que essa é a maneira que sobrou neste momento para tentar combater a inflação dos combustíveis, que tem um efeito sobre toda a cadeia? É uma solução, mas é uma solução imediata que não resolve porque cria problemas nos cofres públicos estaduais. Mas vamos dizer que melhora. Professor Josilmar. É uma solução que não me agrada, que a gente poderia, ao invés de um custo total de quase 100 bilhões de reais entre estados e União, a gente poderia gastar muito menos dando assistência à população mais vulnerável, com subsídio a gás de cozinha, por exemplo. Senhores, muitíssimo obrigado pela participação. O professor Pedro Afonso Gomes, presidente do Conselho Regional de Economia de São Paulo, e também o professor de Finanças do Mackenzie, Josilmar Cordenon Cicia. Senhores, muito obrigado. Boa tarde.